Com quem vocês vão comparar o Santo Deus? Quem é igual a Ele? Isaías 40, 25. A pergunta do profeta Isaías traz uma importante reflexão. Com quem vocês vão comparar o Santo Deus? Quem é igual a Ele? No contexto, o profeta descreve a sabedoria e a grandiosidade do Eterno Deus, o Criador de todas as coisas, que está assentado no seu trono celestial. Ele também fala da transitoriedade dos impérios humanos e da vida fugaz que passa rapidamente. De fato, somos como formiguinhas diante do santo e poderoso Deus. Porém, o profeta também mostra que esse soberano Senhor vem ao nosso encontro para renovar a nossa força. Deus, separado de nós em sua santidade, está ao nosso lado em seu amor e compaixão. Essa verdade faz coro com o salmista que diz assim: não há ninguém como o Senhor, nosso Deus, que tem o seu trono nas alturas, mas se inclina para ver o que há no céu e na terra. Sim, Deus se inclina por você e por mim. Ele vê a nossa triste realidade de dor, de sofrimento e morte por causa do pecado. Ele age em seu tão grande amor com que nos amou e, na cruz de Jesus, nos providencia perdão, nova vida e alegria de salvação. Jesus é a imagem do Deus Todo-Poderoso que se inclina por nós. O Deus Eterno é sem comparação. Ele tem todo o poder sobre tudo e sobre todos. Nada é impossível para Deus. Ele tem amor incondicional por todos nós. Nada nos separa do grande amor de Deus que está em Cristo Jesus. E todos nós podemos dizer: olho para os montes e pergunto, de onde virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor Deus que fez o céu e a terra. Assim como um pai se inclina para ajudar o seu filho que caiu ou está com medo, o Todo-Poderoso Criador se inclina para nos socorrer. Oremos. Todo-Poderoso Deus, nosso Pai de amor, guarda-nos em segurança com o teu poder e amor incomparáveis. A ti dedicamos todo o nosso louvor. Amém.